Hoje o cara me questionou se eu preferia ficar parado a pegar um serviço barato. Eu falei para ele, meu amigo, na minha área, dificilmente você fica parado se você for um bom profissional. E se for o caso, ficar parado eu fico e não pego o serviço abaixo do preço que eu vejo que merece minha mão de obra. Porque é simples, se eu for no supermercado, minhas compras de R$600, quando eu chegar no caixa eu tenho que pagar 600. Não adianta eu chegar lá dizendo que quero pagar 550 que eu não vou levar.